Oi, amigos, bem-vindos ao nosso Pode Fofocar com ética. Eu sou a Débora, essa é a Sara e a Sandy, minhas amigas. E hoje nós vamos abordar alguns assuntos aqui, um tanto quanto polêmicos, mas para lá de informativos, com o objetivo de levar mais conhecimento para vocês. Esse trabalho é um trabalho que está sendo desenvolvido por nós, né, pelos alunos do sétimo período de Direito do curso da Univali. E o tema de hoje ele vai ser baseado na matéria de ética jurídica. Para dar início, a gente vai falar o conceito, no que consiste, o que seria essa ética jurídica. Pois bem, a ética e o direito, pelo menos deveria, né, andar sempre lado a lado, com o objetivo de trazer mais harmonia, mais... enfim... Para o direito, a ética jurídica é a ética profissional, ou seja, a ética é um conjunto de regras que regula as atividades jurisdicional, visando a boa-fé, a prática da função, como também a prevenção da imagem profissional e pessoal, que a gente vai abordar aqui também hoje. De acordo com o Código de Ética, a ética jurídica é formulada através da prática profissional do direito, procurando esclarecer como é possível apontar que determinada ação, atitude, enfim, seja certa ou errada. A gente separou alguns temas, na verdade, bem relevantes aqui para vocês. E então vamos lá, Sara, joga na roda aí para a gente. Como o profissional do direito deve ou não se vestir? Oi, gente. Tudo joia com vocês? Então, quando a gente pensou em ética, quando a gente soube que a gente ia ficar com esse tema, a gente logo pensou em vestimenta, né? Que do advogado, que está aí pertinente há muito tempo na sociedade. E aí, assim, vou começar falando de um caso que eu tive como estagiária. Quando eu comecei meus estágios da vida no direito, eu era estagiária de um advogado que tinha escritório num prédio perto do fórum. E aí, um dia, ele pegou e falou, olha, Sara, vai lá no fórum que eu preciso que você faça um protocolo de um processo físico. Sim, os processos físicos ainda existem. Aí, eu peguei e falei, não, vou lá, né? Peguei minha mochilinha de estagiária e detalhe, eu saí da faculdade e fui direto pro estágio. Então, eu fui com a roupa que eu tava na faculdade. E aí, eu tava com uma calça jeans rasgada no joelho. Cheguei no fórum para fazer o protocolo e o guardião, que foi super simpático, super solícito comigo, pegou e falou, olha, você não vai poder entrar porque a sua roupa não tá de acordo com o que, né, tem que ser. E aí, assim, obviamente eu escutei o guardinha, né? E peguei e saí do fórum e voltei para o escritório e continuei minha vida. E aí eu fiquei pensando, né? Na época, quem que ditou isso? Quem falou? Quem chegou ali naquele guardinha e falou, olha, você vai ficar responsável por ver a vestimenta dos outros e ver como eles vão se vestir, como eles podem entrar? Quem fez isso? E aí pensando, cara, essa coisa de vestimenta tá na nossa sociedade tem muito tempo. É algo milenar, não é algo de agora, sabe? Sim. E a gente faz mais para poder identificar o profissional. É uma característica. Não é só da profissão do profissional do direito. Não. Em todas as áreas também. Quando a gente vê uma pessoa de jaleco ou uma pessoa toda de branco, mesmo sem conhecer essa pessoa, a gente já remete ela à área da saúde. Isso. E o direito também é a mesma coisa. Quando a gente vê uma pessoa mais formal, naqueles arredores ali do fórum principalmente, mesmo sem conhecer a pessoa, sem ter ideia de quem ela é, sem nunca ter trocado um oi, você já vai associar ela a essa profissão, sabe? Não só advogado, mas também estagiário, juiz de direito, etc, isso, etc, etc. E aí, assim, passa a seriedade, passa o formal, a vestimenta formal passa a seriedade. E não como, não que outras pessoas que usam cropped ou usam short não são sérias, ok? É só porque é um costume muito antigo e o próprio profissional do direito, ele vai saber separar, né, o profissional do pessoal em questão de vestimenta, né? Até porque quando a gente fala em fórum, quando a gente fala de Ministério Público, quando a gente fala de juizado especial, a gente fala de lugares que estão efetivamente servindo o que é justiça, né? A justiça, sim, como um todo. Propriamente dito. Então, a gente precisa que seja algo mais... tem que ser levado a sério porque a gente está mexendo com a história de outras pessoas ali. A gente está mexendo com a vida de outras pessoas. Sim, e é o que eu falei também sobre a reputação pessoal e profissional que você vai passar, que com você vai certeza transmitir. Porque a primeira coisa que a pessoa olha é como é que você tá. Ah, você passa mais confiança, muito, mais seriedade, enfim. E agora a gente, só para dar uma fundamentada, a gente vai falar alguns artigos aqui. O artigo 2º do
Código de Ética fala que é dever do advogado preservar em sua conduta a honra, a nobreza e a dignidade da profissão. Só que já fala tudo. Zelando pelo caráter de essencialidade e indispensabilidade da advocacia. No inciso terceiro fala, velar pela sua reputação pessoal e profissional, que eu acabei de comentar aqui também. E no quarto, empenhar-se permanentemente no aperfeiçoamento pessoal e profissional. É, no Estatuto da OAB também tem alguns que falam, e a gente pegou o 31. O artigo 31, que fala que o advogado ele deve proceder de forma que o torne merecedor de respeito e que contribua para o prestígio da classe e da advocacia. Mais uma vez batendo nessa tecla, isso, né? De estar muito bem vestido por fora para passar essa coisa de seriedade. Exatamente. E respondendo também a uma coisa que a Sara tinha falado, quem que determina isso, só para ficar claro, que é o Conselho Nacional de Justiça, que determina com exclusividade os critérios para os trajes dos advogados no exercício profissional. E a gente escolheu um caso da meio clichê, mas da famosa Deolane Bezerra, né? Que tinha que ser citada, né, gente? Quando a gente ficou sabendo que a gente ia falar de ética, não tinha como falar de ética e não falar de doutora Deolane Bezerra. Isso, sobre um júri que ela participou e estava de cropped embaixo da beca. Enfim, ela foi muito criticada, o pessoal falou, poderia ter se preparado melhor. Isso, se importado como tal, enfim. Mas ela gosta de causar, né? Exatamente. Não só em roupa, relação... mas em relação a outro assunto que a gente vai falar daqui a pouco, em relação à ostentação, né? Okay. A ostentação dela, a gente sempre gostou dessas coisas, né, gente? Ela ostenta os carros que ela tem, as marcas que ela tem, o que, que ela consegue. Isso, verdade. Ela gosta muito de polemizar, de estar sempre aí nos assuntos. Então, Sandy, sobre a questão da ostentação, em especial nas redes sociais. Fala um pouquinho pra gente. O Conselho Federal da OAB determinou em um provimento de número 205 de 2021 as normas sobre publicidade e informação da advocacia. Uma polêmica que circulou bastante pelo universo da advocacia nesses últimos tempos é que a OAB ela proibiu a ostentação de advogado nas redes sociais. E o artigo 1º desse provimento diz que é permitido o marketing jurídico, sim, desde que seja exercido de forma compatível com os preceitos éticos e respeitando as limitações impostas pelo Estatuto da Advocacia, Regulamento Geral, Código de Ética e Disciplina e por este provimento também. Ou seja, tudo bem fazer o seu marketzinho, o seu merchan, mas dentro das limitações estabelecidas nesse artigo aí que eu acabei de ler para vocês. Outro ponto que podemos abordar também é que no artigo 3º diz que a publicidade profissional ela deve ter caráter meramente informativo e prezar também pela discrição e sobriedade, não podendo configurar a captação de clientela ou a mercantilização da profissão. Então, simplificando aí para você, profissional do direito, que usa as mídias sociais para se promover, deve ser de forma extremamente correta, não para conseguir apenas clientes ou garantir sentenças, resultados e afins. E ainda nesse mesmo provimento, no artigo 6º, para finalizar, diz que fica vedada na publicidade ativa qualquer informação relativa às dimensões, qualidades ou estrutura física do escritório, assim como a menção de promessas e resultados ou a utilização de casos concretos para a oferta da atuação profissional. Não falar que você vai conseguir fazer tal coisa, né? Até porque ninguém tem certeza de nada no direito, né, gente? Exatamente. Tudo depende. E também fica vedado em qualquer publicidade a ostentação de bens relativos ao exercício ou não da profissão, como o uso de veículos, viagens, hospedagens e bens de consumo. Mas é óbvio que o advogado ou advogado podem também, nos seus canais pessoais, sejam eles virtuais ou não, se gabar de suas roupas de luxo, acessórios caros, possuir veículos de alto padrão ou de realizar viagens exclusivas, mas, no entanto, eles apenas não devem vincular essas coisas ao trabalho, né? Isso, da advocacia, sob pena de ficar configurada a publicidade e, consequentemente, a vedação aqui tratada. Talvez seja até o caso de criar um Instagram pessoal e um profissional, né? Que isso. No profissional você mantém as coisas muito sérias e no pessoal, deixando ele privado, você pode ostentar essas exatamente, coisas. Não tem nada de certeza. Errado com isso. Só saber separar as coisas, né? No final é sobre isso. Então, gente, a gente trouxe esses assuntos, né, de uma forma bem explicativa, objetiva.
com a intenção só mesmo de levar algumas curiosidades para vocês. E é isso. Qualquer dúvida que vocês tiverem, a gente criou um Instagram. É, o nome do Instagram é @podefofocar.aps. E qualquer dúvida, vocês podem estar mandando lá que a gente vai responder. Obrigada! É isso.